três processos, 48.500, 502, 2015 e 11. Resultado da audiência pública número 7 de 2015, instaurada com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de metodologia simplificada a ser aplicada na revisão tarifária extraordinária de cada distribuidor, conforme nota técnica número 29 de 2015, SGT. Diretor relator, Dr. Reive Barros. Entre os meses de dezembro de 2014 e fevereiro de 2015, diversas distribuidoras solicitaram que a ANEEL instaurasse processo para analisar a existência de desequilíbrio econômico e financeiro dos seus contratos de concessão. Em 5 de fevereiro de 2015, a SGT, através da nota técnica 29 de 2015, apresentou proposta de metodologia simplificada a ser aplicada na RTE de cada distribuidora. Em 4 de fevereiro de 2015, o processo foi distribuído e em 6 de fevereiro de 2015 foi aberta a audiência pública para recebimento de contribuições à proposta de metodologia simplificada a ser aplicada na revisão tarifária extraordinária de cada distribuidora. É o relatório. Vai ter uma apresentação técnica. Boa tarde. No voto do diretor relator vai ter uma série de detalhes a respeito do processo, tais como quem pediu RTE, para quais empresas vai ser feito, enfim, uma série de detalhes. O objetivo dessa apresentação ele é complementar ao voto do diretor relator e é mais tentar explicar de uma forma mais simples possível a motivação por trás desse processo da revisão tarifária extraordinária. Primeiro eu vou explicar o que a legislação do setor elétrico prevê e tentar explicar de forma mais simples o que a legislação prevê, define para os cálculos dos reajustes tarifários. No reajuste tarifário, a legislação prevê que a ANEEL ela calcula uma receita para a distribuidora. Aqui são uma série de itens, eu destaquei dois itens que vão fazer parte dessa RTE, que é o custo de energia e o custo de CDE. Então, a ANEEL calcula, conforme prevê a legislação, e essa receita a distribuidora ela vai ter até o próximo reajuste tarifário. Então, ao longo dos 12 meses, a distribuidora fatura junto ao consumidor aquela receita prevista pela ANEEL no reajuste. Só que o que acontece ao longo do tempo? As despesas são diferentes daquela prevista pela ANEEL. A ANEEL ela não consegue acertar exatamente qual que é a despesa. Por quê? Porque tem variações que não podem ser previstas. São variações no câmbio, variações no cenário hidrológico, a cota da CDE pode ser definida ao longo do caminho, enfim, uma série de itens vão se alterando ao longo do tempo. Eles podem ser positivos, ou seja, a despesa pode ser maior que a receita, mas também a despesa pode ser menor que a receita, e isso ao longo do tempo não necessariamente vai se igualar. Então os custos serão, na maioria das vezes, diferente das receitas. O que acontece? Essa diferença entre receita e despesa, quem faz a gestão são as distribuidoras. Então, a legislação prevê, olha, a distribuidora ela é responsável pela gestão dessas diferenças. Então, se houver menos receita, ela precisa financiar essa diferença com recursos próprios ou tomando empréstimos junto a instituições financeiras, enfim. E ao mesmo tempo, quando tiver uma receita, como é uma despesa menor do que a prevista no reajuste, como é nesses dois casos aqui, a distribuidora tem que gerir esse recurso também. Esses valores todos são registrados numa conta que a gente chama de CVA. Então a CVA é o registro dessas diferenças que as empresas possuem ao longo do tempo. E o que a legislação prevê? Que esse valor acumulado é considerado no reajuste seguinte. Então, o que a legislação prevê? Olha, você, distribuidora, faça a gestão desses recursos, acumule isso, registre numa conta, no reajuste seguinte isso é repassado para o consumidor. Veja, pode ser positivo ou pode ser negativo também. Então, o que está acontecendo aqui? Desculpa, deixa eu voltar aqui. Esse descasamento, ele não surgiu agora. Esse descasamento de receitas e despesas existe já no setor há algum tempo. E as distribuidoras, ela vem ao longo do tempo conseguindo fazer a gestão
dessa diferença. Só que até hoje, essa diferença ela não representou um volume substancial. Quer dizer, do caixa regulatório que a empresa tem, do volume de caixa, vamos dizer assim, que ela tem na tarifa, que a gente chama de EBITDA, isso representou algo em torno, na média, de 15% do EBITDA até agora. Então, foi possível às distribuidoras fazer essa gestão dessa diferença. O que está acontecendo agora é que o volume previsto dessa diferença é muito grande. E a gente vai mostrar mais à frente. Então, a legislação prevê o quê? Olha, as distribuidoras, a rigor, a princípio, têm que financiar essa diferença para acumulando isso e depois repassando para o consumidor. Só que qual que é o problema? Esse volume ficou muito grande. Então, a previsão, a análise técnica feita pela ANEEL é de que esse volume representou muito. Para algumas empresas, pode chegar até 6 vezes o volume de caixa que ela tem na tarifa, sendo que na média eu falei que era 15%. Então a gente está falando que pode superar 600%. Qual que é o risco? O risco é que se as distribuidoras, ou grande parte delas, não conseguirem financiar, fazer a gestão dessa diferença, vai acontecer uma inadimplência e pode acontecer uma inadimplência generalizada no setor elétrico. Isso pode ter reflexo sobre toda a cadeia do setor. Então, esse é o risco de você não realizar uma revisão tarifária extraordinária. A revisão tarifária extraordinária ela foi prevista nos contratos de concessão justamente para esse tipo de evento. Então, o próprio contrato de concessão já previa uma cláusula de revisão extraordinária para que, quando esse tipo de evento acontecesse, as empresas iriam solicitar uma revisão extraordinária e a ANEEL ia analisar e ia conceder. Então, a gente, isso faz parte do arcabouço legal do próprio setor elétrico. Bem, quais são os itens? Então, desde dezembro do ano passado, uma série de distribuidoras tem solicitado essa revisão extraordinária. Nessas cartas variam, assim, os pedidos variam um pouco, mas essencialmente desde dezembro são esses os itens que estão sendo alegados como estão provocando esse descasamento, essa insuficiência de caixa, né? Bem, quando foi solicitado boa parte dos pedidos, ainda não havia a definição das novas sistemáticas das bandeiras, e a bandeira tarifária ela tratou uma série de itens que eram listados, elencados pelas empresas, como a exposição involuntária, o risco hidrológico e o excesso por segurança energética. Porém, tem outros itens que não foram tratados na bandeira tarifária, que serão objeto de tratamento pela revisão tarifária extraordinária. Essencialmente, a metodologia, a gente propôs uma metodologia, a ANEEL propôs uma metodologia na abertura de audiência pública, a gente está sugerindo manter, em essência, a metodologia com pequenos ajustes, né? Aí, só relembrando, né, alguns detalhes importantes, a CDE, o orçamento de 2015, que acabou de ser aprovado, foi considerado nessa RTE, ele era alocado na TUSD, ou seja, era pago por todos os consumidores cativos, tanto cativos como livres. Já esses dois outros itens são alocados na tarifa de energia, ou seja, pago somente pelos consumidores cativos. A CDE é devolução e repasse em 2013 e o recálculo do custo de compra de energia. Bem, aqui uma figura só para entender de forma mais simples possível o que é o processo, né? No reajuste, no último reajuste foi considerado uma previsão de CDE e uma previsão de encargos, né, uma previsão de energia. Agora a gente observa um volume muito maior do que estava sendo previsto. Por isso é necessário você fazer um acréscimo ao último reajuste de encargos, do volume de encargos, e um acréscimo de compra de energia. Então, a RTE ela é resultado dessa diferença, do quanto a gente precisa crescer de encargos setoriais e de compra de energia para fazer jus à insuficiência de caixa que a gente identificou. Vamos lá, vou passar. O Dr. Reive deve entrar no detalhe das contribuições da audiência pública, mas tivemos várias contribuições, muitas contribuições relevantes, mas algumas contribuições um pouco fora do escopo da AP. Por exemplo, alocações de Itaipu e CDE. Então, a gente encaminhou as contribuições para CDE. Então, tem outros itens, como alongamento de prazo de pagamento da conta CR, que são itens previstos na própria legislação. Então, a ANEEL foge um pouco da governança da agência a tratar esse assunto.
dois itens trazidos também, aí principalmente pelas empresas, é a consideração dos valores de CVA, apurados até dezembro. Nós também estamos sugerindo não considerar, porque, principalmente porque não há tempo hábil para fiscalizar os valores. E a ideia da ETE, ela não é retrospectiva, né? Ela é prospectiva. Ela está observando a partir do próximo mês um desequilíbrio de caixa, uma insuficiência de caixa muito grande, e por isso a gente está sugerindo a realização da revisão tarifária extraordinária. O que aconteceu até dezembro são desequilíbrios que já existem normalmente no setor, e, enfim, a gente por isso está sugerindo não considerar os valores informados pelas empresas a título de CVA. Outro ponto, o reconhecimento de um adicional de receitas recuperáveis, que na verdade é inadimplência, né, é uma inadimplência que a empresa não consegue gerenciar. Esse é um item de parcela B, um item que não faz parte do objeto dessa revisão tarifária extraordinária. Então, se houver um desequilíbrio em relação à inadimplência que eventualmente venha a ocorrer, o que a distribuidora tem que fazer é entrar com um pleito de revisão tarifária extraordinária, e aí sim a gente vai analisar esse pleito específico. Então, a gente acha que não deveria ser a priori estimado que vai acontecer uma inadimplência, e por isso já de antemão fazer uma revisão tarifária extraordinária. Os outros dois itens a gente tem segurança absoluta que vão acontecer. Um aumento no custo de compra de energia e a CDE, que a ANEEL acabou de aprovar. Esse não há segurança do que vai acontecer. Tem uma série de sugestões de sofisticação do cálculo. A gente adotou premissas. A gente precisa adotar algumas simplificações e atacar os problemas que são de fato relevantes. Então esses foram os critérios. Simplicidade e a relevância dos itens. Aqui o impacto tarifário médio. O relator vai apresentar o impacto por distribuidora, e aqui a gente já está destacando aqui o efeito Brasil, média ponderada Brasil. Então a RTE Brasil alcançou uma média de 23,4, né, a média ponderada pela receita, né? E a Sudeste, Sul e Centro-Oeste, 28,7, Norte e Nordeste, 5,5 pontos percentuais. Aqui, ó, tem uma decomposição dos dois efeitos, né? 17,7 foi o efeito da CDE, né, principalmente, e 5,7 é o efeito da energia, no caso do Brasil. Sul, Sudeste, Centro-Oeste, 21,1 de encargos, 7,6 de energia. E no Nordeste você tem um pequeno efeito, um efeito menor, né, de 6,2 de encargos, compensado por uma redução no custo de compra de energia. Então, o que explica essas diferenças? Dois efeitos principais explicam da CDE foi discutido no processo anterior, né, a alocação da CDE ela é maior no sistema Sul, Sudeste e Centro-Oeste, então isso já foi discutido anteriormente. A compra de energia, basicamente, são dois efeitos, que é Itaipu, que também é alocado para esse grupo aqui, para as empresas localizadas nessa região, e o leilão de ajuste realizado em fevereiro também ficou coincidentemente concentrado mais nessa região. Então, esse é mais uma, vamos dizer, uma coincidência. Por que no caso do Norte e Nordeste você tem um efeito negativo da energia? Então, nos processos tarifários de 2014, foi considerado como referência para o cálculo dos custos das térmicas um PLD na faixa de R$ 400 a R$ 500. Então, significa que o custo das térmicas ficou num determinado patamar. Agora, a gente está uniformizando o custo das térmicas pagos pelos consumidores de todas as distribuidoras a R$ 200, que é o teto da bandeira verde. Então, isso faz com que os custos com térmicas nas tarifas caiam. Esse movimento aconteceu em todas as distribuidoras, mas como o Norte e o Nordeste não tem Itaipu e tem pouco leilão de ajuste, o efeito acabou sendo negativo. O que justifica a realização da RTE para os consumidores localizados nessa região. Para os consumidores é interessante, e aqui fica bem claro por quê, né? A CDE, como a gente viu anteriormente, se ele não arcar com esse custo agora, ele vai arcar no reajuste seguinte. Aqui não. Aqui ele já tem um benefício imediato.
Só uma observação, quer dizer, isso aqui é um efeito médio, então, como é um efeito médio, vai haver a variação que cada consumidor vai perceber, ele vai depender da área de concessão onde ele está, então, no estado da Bahia vai ser diferente no estado de Minas Gerais, assim vai, a classe de consumo também, o nível de tensão e modalidade tarifária. Então, o que cada consumidor vai perceber não é esse percentual. Cada consumidor, esse aqui é um percentual médio. E aí, só para uma diferenciação, talvez seja relevante comentar, é que o impacto vai ser diferente, principalmente em função do grupo A e grupo B, níveis de alta tensão e níveis de baixa tensão. Só falando rapidamente, o grupo de alta tensão, ele é composto principalmente 50% ou 60% dele por consumidores industriais. No caso do grupo de baixa tensão, 60% são consumidores residenciais. Só para a gente saber mais ou menos quem está alocado em cada grupo. Então, no grupo, o grupo A de alta tensão, ele sofre um efeito um pouco maior do que o grupo de baixa tensão, isso em todas as regiões. E a explicação para isso é porque o peso dos dois itens que está alterando, encargos e energia, é maior na conta desses consumidores. Como o peso desses encargos é proporcionalmente maior, ele acaba sofrendo um efeito um pouco maior. Porque a parcela B, para esses consumidores, tem um peso um pouco menor na tarifa. De novo, é um efeito médio, vale ressaltar, vai diferenciar por área de concessão, classe de consumo e modalidade tarifária. Então, o efeito, a gente vai divulgar, acho que hoje ainda divulga as tarifas, né, de todos os consumidores, vai estar na internet. Cada consumidor pode fazer a conta sua, se ele quiser. São mais de 900 tarifas que a gente já vai publicar, né? Obviamente, não dá para apresentar 900 efeitos aqui, né? Então, cada consumidor vai poder ter, se quiser fazer a conta, talvez hoje ainda consiga fazer. Obrigado. Obrigado, Alisson. Procuradoria. Trata aqui do resultado da revisão tarifária extraordinária da audiência pública que foi aberta, que tem fundamento no artigo 9º, parágrafo 2º da Lei 9.427, que prevê a possibilidade de revisão extraordinária dos contratos, e também no conteúdo da cláusula 7ª dos contratos de concessão. Também o fundamento legal está no artigo 3º, inciso 18, da Lei 9.427. A matéria foi precedida de audiência pública por força do artigo 4º, parágrafo 3º da Lei 9.427, encontra-se, portanto, em condição de ser deliberada pela diretoria. Inicialmente, eu gostaria de agradecer a Alisson aí pela apresentação. Isso foi importante porque, de uma forma, eu diria assim, objetiva, dá uma ideia simplificada de como é que vai ser o processo da revisão extraordinária. E o outro aspecto é que não só agradecer o esforço, né, mas também parabenizar pela proposta que foi feita, né. Me lembro que é um assunto que tem uma certa complexidade, mas mesmo assim, na audiência pública foi proposta uma metodologia simplificada, uma vez que se tratava de fazer uma avaliação de todo o conjunto de distribuidoras. Então, como cada uma tem a sua especificidade, foi encontrada pela área técnica uma solução que vislumbrasse uma alternativa metodológica de cálculo e, com isso, ensejasse o resultado que nós estamos apresentando hoje. Eu sou testemunho do trabalho que vocês fizeram, né, o esforço que foi feito por toda a equipe, no sentido de que hoje nós pudéssemos, antes de março, deliberar esse reajuste extraordinário, um tema de fundamental importância. Trata-se do pedido de reajuste extraordinário apresentado por 62 concessionárias de distribuição, as quais sejam. Então, nessa tabela 1, nós apresentamos todas as empresas que solicitaram o reajuste extraordinário. Na nota técnica 29, a SGT apresentou a motivação para a realização da reajuste tarifário extraordinário para todas as empresas que solicitaram essa revisão. Foram elencados uma série de eventos ocorridos desde a realização dos processos tarifários de 2014 até os dias atuais. Entre eles, nós destacamos o 14º leilão de energia existente, o 18º leilão de ajuste, os custos previstos com o SSS, o risco hidrológico da CCGF, o aumento de repasse da tarifa de repasse da potência oriunda de Itaipu, a revisão das cotas da CDE, que nós vimos anteriormente,
Como esses eventos não foram e não haviam como selo previsto ou barra considerado de reajuste tarifário 2014, a receita obtida pela distribuidora com tarifas atuais estão aquém, ou estariam aquém, dos custos incorridos. É normal a existência de descasamento temporário entre os custos e receitas do setor de distribuição de energia elétrica, principalmente após o surgimento do ICC-EARD, cujos preços tendem a ser bastante voláteis em relação ao cenário hidrológico. As regras atuais do setor elétrico prevêem que as empresas são responsáveis pelo financiamento desse descasamento até o reajuste tarifário subsequente, quando então o diferencial é repassado às tarifas através do mecanismo de conta de compensação do valor do item da parcela A. No entanto, conforme demonstrado na tabela 2 a seguir, o impacto atual do descasamento alcançou valores substanciais. Apesar de as bandeiras tarifárias cobrirem parte desse descasamento, o impacto previsto dos itens não coberto pelas bandeiras para um conjunto significativo de empresas será elevado. A tabela abaixo apresenta a diferença entre os valores considerados no último reajuste tarifário da CDE e compra de energia e aqueles considerando as tarifas atuais em vigor. Então, nessa tabela, nós apresentamos por empresa o valor calculado do adicional de CDE, o adicional de compra de energia, o adicional da RTE, que é o somatório entre a coluna A e a coluna B, o valor da parcela B estimado no reajuste anterior e o valor do EBITDA regulatório. Com essas comparações, é possível, por empresa, avaliar o impacto do adicional de CDE mais a compra de energia quando a gente faz uma comparação com a parcela B ou, se for o caso, com uma comparação com o EBITDA regulatório. Então, essa tabela, como são um elenco de 62 empresas, nós estamos aí de forma a deixar bem claro os valores considerados por empresa nesses itens que eu mencionei. Observa-se que a diferença para algumas distribuidoras supera o valor da parcela B. Para as outras, apesar de não superarem a parcela B, tais diferenças superam o EBITDA regulatório e, em alguns casos, nós verificamos aí que chega a 6 vezes o valor desse indicador. Conforme argumentado na nota técnica 29, essa é uma situação atípica, tendo em vista que, em média, a CVA corresponde a algo em torno de 15% do EBITDA, conforme o Alisson relacionou anteriormente, ou seja, valores até 15% de EBITDA são valores administráveis pela distribuidora, como consequência, não justifica um reajuste extraordinário. Mas, nesse caso, nós estamos percebendo que esses valores chegou, por conta dessas motivações que nós já elencamos anteriormente, chegou a valores inadministráveis. Caso não fosse realizado um RTE e as empresas não conseguissem financiar esse déficit, poderia haver uma inadimplência generalizada no setor elétrico, cujos efeitos se estenderiam para todo o setor elétrico. Por isso, é clara a importância da realização de um RTE para as empresas cujo déficit se mostre significativo. Na tabela 2, demonstra ainda que os efeitos da RTE em algumas empresas não seriam substanciais. É o caso da maioria das empresas do Norte e Nordeste, isso já foi explicado por conta do valor da CDE. Essa explicação parece ser um pequeno efeito da CDE e do 18º leilão de ajuste para as empresas dessas regiões, além da inexistência de cotas da usina de Itaipu, que está alocada integralmente às concessionárias localizadas nas regiões Sul, Sudeste e Centro-Oeste. Vale esclarecer que as diferenças se devem a dispositivos legais, quer dizer, é uma lei específica, e no caso da cota da CDE, a parcela cobrada nas regiões Sul, Sudeste e Centro-Oeste corresponde a 4,5 vezes maior que aquela cobrada nas regiões Norte e Nordeste. E com relação a Itaipu, somente a distribuidora da região Sul e Sudeste e Centro-Oeste são cotistas da referida usina. O maior aumento de custo de compra de energia também ocorre nas regiões Sudeste, Sul e Centro-Oeste, principalmente em função da maior presença de contratos oriundos do 18º leilão de ajuste das empresas que atuam nessa região. Então, se nós fizermos a diferença de CDE e mais a aquisição dos leilões que foram feitos no 14º e 18º, repercutiu significativamente no valor a ser considerado no reajuste tarifário extraordinário. Apesar do aparente baixo impacto, o SGT recomendou a realização da RTE para essas empresas, porque a cobertura
de custo com compra de energia e pagamento dos encargos pela distribuidora precisa ser atualizado. E na nota técnica 34, de bandeiras tarifárias, propõe que se utilize como parâmetro de cálculo dos custos do ICCEARD nos processos tarifários o valor do PLD a R$ 200 por megawatt-hora. Esse procedimento será adotado em todas as RTEs. Assim, caso alguma distribuidora não tenha a cobertura tarifária dos custos com compra de energia realinhada, seus consumidores futuramente, posteriormente, serão prejudicados, pois permanecerão pagando tarifas que considerarão maiores valores do CCRD até o próximo processo tarifário. Como o repasse de recursos das bandeiras tarifárias observa a diferença entre os custos variáveis efetivos com a aquisição de energia e a cobertura tarifária, essa diferença entre os custos variáveis efetivos com a aquisição de energia e a cobertura tarifária receberão menos recursos da conta centralizadora. Por outro lado, a distribuidora começará a incorrer em maiores custos com o pagamento das novas cotas da CDE sem que isso se reflita nas tarifas. Ainda o descasamento entre as novas cotas da CDE a ser recolhida pela distribuidora e a cobertura tarifária referente à cota antiga será considerada no cálculo da CVA-CDE a ser paga pelos consumidores após o próximo processo tarifário. Portanto, não fazer a RTE para as empresas com pequeno efeito médio sujeita seus consumidores a pagar novas bandeiras tarifárias e não se beneficiar dos seus recursos e ainda pagar elevados valores do CVA-CDE. Por outro lado, a SGT sugeriu que não seja realizada a RTE para a Ampla, Amazonas, Boa Vista e CER. Isso porque, nos três últimos casos, a RTE não se faz necessária porque as empresas não sofrerão impacto do aumento do custo de compra de energia em relação às suas coberturas tarifárias, além de não participar do rateio da CDR. Já no caso da Ampla, entende-se que é necessária a realização da RTE em função da proximidade do seu reajuste tarifário, que está previsto para 15 de março de 2015. Assim, o processo da RTE será realizado para as empresas listadas na tabela 1, com exceção das empresas mencionadas anteriormente. Com relação à metodologia, a nota técnica 29 foi proposta uma metodologia simplificada, conforme já falamos, para a realização da revisão tarifária extraordinária, a qual, a partir da constatação de insuficiência de caixa, em função da alteração dos custos de compra de energia e da CDE, concede um acréscimo de receita de forma a mitigar essa insuficiência. Não se trata, portanto, de um cálculo tradicional de reajuste ou revisão tarifária. Não é necessário adotar as mesmas regras utilizadas nesse processo, pois a RTE não está subordinada aos processos de reajuste e revisão. No entanto, é preciso garantir coerência entre o cálculo da RTE e os processos posteriores para evitar grandes impactos oriundos de escolhas metodológicas conflitantes. Além da compra de energia e da CDE, diversos outros custos atuais se diferem em alguma medida daquelas consideradas no processo tarifário anterior, como alguns encargos setoriais e os custos de transmissão barra conexão. No entanto, não há evidências de que seu impacto seja relevante e, por isso, foi sugerido não considerá-lo nesse processo e, com isso, a RTE pode ser realizada de forma mais séria e simples. Conforme detalhado na referida nota técnica, as tarifas serão reposicionadas a partir da alteração da receita requerida do processo tarifário, computando alterações no custo da energia comprada e no encargo da CDE. As variações de receita requerida decorrente das alterações de custo serão apropriadas como componentes financeiros específicos e transitórios na tarifa de energia ou na tarifa de uso. A metodologia empregada na RTE foi discutida por meio da audiência pública 7/2015 e tem por objetivo reposicionar os dois itens em que havia maior descasamento entre os custos efetivos e a cobertura tarifária, ou seja, a conta de desenvolvimento energético e os custos com compra de energia. Com relação à CDE, houve elevação substancial da cota, onde nós tínhamos em 2014 1,7 bi e passa-se para em 2015 para 22,6 bilhões, o que motivou a necessidade de reconhecer a cobertura tarifária compatível com as cotas homologadas. Em relação aos custos com aquisição de energia, as principais variações nesses custos resultam, primeiro, alteração do dólar e da tarifa de Itaipu. Segundo, alteração do preço médio de compra em razão dos montantes de contratos não considerados no processo tarifário, tais como decorrente dos leilões A-0 e A-1 de 2014 e o leilão de ajuste realizado em 2015 e da realocação de cotas da Resolução Normativa 631. Um componente importante dessa revisão consiste na compatibilização da fonte de recursos para pagamento de custo termoelétrico
ou de exposição ao mercado de curto prazo, com o estabelecimento de bandeiras tarifárias nos termos do decreto 8.401. Com relação a Itaipu, a compra de energia, o efeito mais representativo foi a variação dos custos da energia proveniente de Itaipu. Essa energia é alocada de forma de cotas distribuidoras que atuam na região sul, sudeste e centro-oeste e representa aproximadamente 20% da compra dessas concessionárias. As tarifas a ser aplicadas por Itaipu em 2015 foram registradas em 46%, isso em dólar, através da resolução 1836. O efeito final deve considerar a variação cambial. O principal motivo para a variação da tarifa de Itaipu foi o cenário hidrológico adverso de 2014, em razão das vazões abaixo das médias históricas. As usinas que acompanham o MRE geraram 91% de sua garantia física. Ocorre que toda a garantia física de Itaipu é alocada à distribuidora na forma de cotas. Por isso, a energia decorrente da diferença entre a garantia física de 100% e a geração efetiva, 91%, deve ser adquirida por Itaipu ao preço de liquidação da diferença. A combinação da geração baixa e PLD elevado gerou um custo que foi absorvido por Itaipu ao longo de 2014 e que deve ser repassado em 2015. Com relação ao leilão de ajuste, foi um outro fator que contribuiu para a elevação dos custos com compra de energia, foi o resultado do último leilão de ajuste. Esse leilão contribuiu para reduzir a exposição da distribuidora, mas o custo médio da contratação foi superior ao preço médio de compra de energia definido no reajuste de 2014. Ou seja, a expectativa de 2014 não se refletiu no que efetivamente foi realizado no leilão de ajuste. Ainda na compra de energia, os contratos por disponibilidade térmica, principalmente, foram dimensionados para um cenário favorável de geração, ou seja, um cenário no qual a bandeira tarifária é verde. Caso o cenário seja menos favorável, os custos adicionais são cobertos pelo mecanismo de bandeiras e não pelas tarifas da RTE. A nova receita requerida resultante da RTE foi obtida pela soma das variações de receitas requeridas decorrente da cota de CDE, devolução de CDE e compra de energia. Como já destacado anteriormente, os impactos da RTE sobre as diferentes classes de consumo dependerão dos pesos de as alterações do custo da variação total da receita requerida e da participação das tarifas de energia e de uso da tarifa final de cada consumidor mediante a aplicação da estrutura tarifária vigente. E aí passamos às contribuições da audiência pública. A SGT propôs, com que eu concordo, a manutenção da metodologia descrita anteriormente com algumas alterações motivadas pelas contribuições apresentadas na referida audiência pública. E aí detalhamos as principais contribuições. Primeiro, as contribuições questionaram o critério do reativo dos custos da CDE entre as regiões e o grupo de consumidores cativos e livres e de Itaipu entre as regiões. As contribuições relativas à CDE fogem do escopo da referida audiência pública e foram analisadas na audiência pública 03. Em relação à proposta de alocação diferenciada para Itaipu, o critério de alocação é definido pela lei, em lei e em decreto, portanto, fora da alçada da ANEEL. Outras contribuições foram do escopo desta audiência pública foram, primeiro, a alteração do artigo 5º-A da resolução 547. Segundo, a definição de horários onde não haja pico de energia para que os produtores possam operar seus equipamentos que consomem energia. Terceiro, incentivo ao acesso a equipamentos de última tecnologia que consomem menos energia. Quarto, incentivo ao produtor à aquisição de equipamentos geradores de energia, no caso solar, para uso da atividade rural. Quinto, criação de cadastro de produtos e tecnologia que possibilitem uma melhor utilização e economia no consumo de energia e informações sobre tecnologias alternativas. Sexto, sugestão para que haja aporte do Tesouro Nacional na CDE. Sétimo, alongamento do prazo de pagamento da conta ACR. Oitavo, criação de mecanismo em que os consumidores reduzirem o consumo de energia paguem uma menor tarifa. Oitavo, repasse de parte dos custos da RTE ao governo. Nono, a criação de um mecanismo permanente de RTE. Décimo, uma concatenação de encargos tarifários com a data de reajuste. Décimo primeiro, uma postergação da aplicação da nova cota de CDE. Décimo segundo, encontro de contas entre a receita e despesa da CDE e correção monetária. A apropriação da devolução da CDE em 2013 em turno e perdas. A constituição contábil da CVA deverá ser ajustada pelo provisoriamento de reversão financeiro da RTE. E finalmente, a postergação sistemática das liquidações do MCP até julho.
Em relação à preocupação quanto à possibilidade de alteração dos mecanismos de estrutura tarifária da RTE, não houve tal proposta na nota técnica 29, e os mecanismos serão mantidos. Quanto à solicitação de que os custos com exposição involuntária de janeiro a fevereiro sejam considerados na RTE, informa-se que esses custos estão sendo inseridos no cálculo da bandeira tarifária, já foi citado no voto anterior. Considerado na RTE significaria uma dupla contagem. Diversas contribuições solicitaram a consideração de valores da CVA estimados de novembro a dezembro de 2014 na RTE. SGT recomendou que o pleito não fosse acatado. Primeiramente, o restabelecimento de equilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão baseia-se no diagnóstico de custos realizados ou previstos em desacordo com a cobertura tarifária, atuando na correção das tarifas praticadas, de modo a evitar a persistência de eventuais diferenças nessas medidas de despesa e receita. Tendo em vista que há um mecanismo ordinário e regulamentado de compensação de custos incorridos e pagos pelas concessionárias CVA, não cabe a um processo de revisão tarifária extraordinária antecipar esta compensação. O custo pago está equacionado e amparado pelo direito de recuperação via CVA, que não mais se configura em insuficiência potencial ou insustentável de cobertura tarifária com efeitos futuros a serem evitados. A motivação sustenta que o processo de RTE em tela não se refere à persistência de efeitos passados, mas de efeitos futuros imprevistos e desproporcionais. Além disso, a eventual consideração de CVA traria prejuízo à celeridade processual e impossibilitando a aplicação da RTE a partir de 2 de março de 2015, especialmente em função da falta de padronização das informações enviada pelas empresas e da impossibilidade de uma fiscalização mais adequada. Portanto, o processo foi todo feito com base nas informações disponíveis e face à simplificação do processo da proposta apresentada. Algumas modificações, contribuições solicitaram um acréscimo de receita relativo aos impactos previstos na RTE sobre receitas irrecuperáveis. Novamente, a SGT sugeriu que o pleito não fosse acatado, isso porque os custos das receitas irrecuperáveis são típicos do negócio de distribuição e, por isso, são considerados no cálculo da parcela B. O processo de RTE da parcela B deve ser analisado em processo específico e avaliando-se a parcela B como um todo e não somente um item que a acompanhe. As contribuições que levantaram o tema não apresentaram análise, demonstrando que o possível aumento de receitas irrecuperáveis provocará desequilíbrio econômico e financeiro da concessão. É importante lembrar que, em 2013, houve um movimento inverso, ou seja, uma substancial redução de custos da parcelar, sendo que os valores de receitas irrecuperáveis foram revistos apenas para as empresas cujo processo tarifário anterior havia sido uma revisão. É razoável, né? Toda vez que você tem uma audiência pública, muito embora que ela estivesse muito focada nas questões centrais, CDE, aumento de custo de energia, é o momento de se aproveitar a oportunidade de colocar outras questões que são remanescentes de outras situações, mas infelizmente, como o foco é CDE e custo da energia, isso não pôde ser considerado. Foi solicitada também a inclusão na RTE dos valores da conta SR. O custo financeiro do pagamento da conta SR de respeito ao prazo de amortização do financiamento da operação de crédito, de modo que considerar esse custo na RTE apenas antecipa uma despesa aos consumidores, sem evitar qualquer ônus financeiro. Além disso, essa despesa não gera desequilíbrio de caixa da distribuidora, dado que é concatenada com o aniversário contratual. No caso da devolução da CDE de 2013, a antecipação no recolhimento se justifica na medida em que melhora o fluxo de receita e, por conseguinte, o cumprimento das obrigações da CDE. Isso preserva, em última instância, o caixa das concessionárias beneficiárias do repasse da conta, que, além de evitar ou reduzir o efeito da correção monetária oriunda de atraso do pagamento de subsídios, que implica aumento de despesa a serem repassadas ao consumidor na fixação da cota subsequente. Quanto ao método de cálculo, as seguintes contribuições não foram acatadas. Primeiro, atualização dos valores da TUST, atualização do PROINFA, sazonalização dos contratos de energia. Os itens considerados na ETS são, via de regra, aqueles cujo impacto é comprovadamente significativo. Além disso, a inclusão de novos itens na ETS implica na sua postergação em razão da complexidade que se agrega ao cálculo, o que pode agravar o problema de caixa que as empresas vêm enfrentando. Algumas contribuições sugeriram utilizar o cálculo da tarifa de Itaipu, o valor do dólar mais recente. A contribuição foi acatada. Considerou-se como referência para o câmbio a média verificada no período de fevereiro, a 2 de fevereiro de 2015 a 25 de fevereiro de 2015.
Também foi pleiteada a realização de um RTE para permissionárias, considerando os atrasos do repasse da CDE por parte da Eletrobras. Sobre esse ponto, a Procuradoria da ANEEL, por meio do parecer 323, entendeu que o referido atraso não seja uma revisão extraordinária. Os contratos de compra de energia, cujos preços foram atualizados, são CCRD, CCRQ, Leilão de Ajuste, CCGF, Itaipu, ACR Médio para as empresas, passaram por reajuste antes de novembro de 2014 e tarifa de suprimento. Foram acrescentados também os efeitos do aumento da receita sobre P&D, com a justificativa que o encargo não possui neutralidade nem CVA. Por simplificação, foram mantidos os montantes de preços dos contratos bilaterais considerados no último reajuste tarifário. Por fim, destacamos que o recebimento da carta da ASSUL, a carta de número 0115, recebida em 26 de fevereiro de 2015, em que a concessionária solicita o diferimento de 112 milhões da sua proposta de reajuste tarifário, de modo a reduzir o impacto tarifário aos seus consumidores, e pede que tal valor seja revertido no reajuste de abril de 2015, considerando que o período de recorte da ASSUL é um pouco menor que 2 meses, a perda de receita da empresa nesse período não impactará sobremaneira em seu fluxo de caixa. Adicionalmente, como é a própria empresa quem pede a RTE, o diferimento de parte dela, julgamos que o pleito pode ser atendido, uma vez que os seus consumidores serão menos impactados nesse momento. Portanto, o resultado do efeito médio da revisão extraordinária por empresa está descrito na tabela abaixo. O percentual apresentado na coluna 2 e também na coluna 3 corresponde à variação média de tarifa em cada área de concessão e na terceira e quarta colunas o impacto é desagregado em 2 componentes, já apresentado até pela valores médios por Alisson, encargo de compra de energia. E aí essa tabela 3 apresenta o efeito médio do reajuste por área de concessão. Na tabela da coluna 1 nós temos o nome das distribuidoras, das empresas, o total a ser considerado, e esse total corresponde ao somatório do percentual de encargos com o percentual de energia. Então todas as distribuidoras que solicitaram, menos aquelas que nós já citamos que não foi acatado, com os seus respectivos valores de reajuste tarifário extraordinário, que é um somatório dos encargos mais de energia. E aí, esses valores serão disponibilizados no site da ANEEL. É possível notar uma elevada dispersão entre as regiões. A área de concessão da região sul, centro-oeste e sudeste terá uma RTE sensivelmente mais elevada que as regiões norte-nordeste, pelos motivos que nós já explicamos anteriormente, basicamente CDE e compra de energia. As colunas 3 e 4 da tabela 3 revelam que o maior impacto na região sul e sudeste, as razões para tal dispersão foram apresentadas nos parágrafos 12 e 14 desse voto. É importante ressaltar que os efeitos percebidos por cada consumidor podem variar a depender do subgrupo, posto, modalidade tarifária e classe de consumo ao qual ele pertence. A explicação para a diferença é que a participação dos encargos e custo de compra de energia da tarifa final de cada um pode variar bastante. Quanto maior a participação desses itens na tarifa final, maior será o impacto experimentado pelo consumidor. Por isso, o impacto sobre os consumidores de alta tensão é maior do que o impacto sobre os consumidores de baixa tensão. Na tabela seguinte, apresenta o resultado médio para cada uma das 58 distribuidoras. O efeito percebido pelos consumidores depende do subgrupo, posto, modalidade tarifária, conforme já citado anteriormente. E aí, esse é o valor da CDE Energia. Esse gráfico já foi apresentado na apresentação técnica feita pelo Alisson. A tabela 4 apresenta o efeito médio sobre os consumidores cativos dos subgrupos A e B. De novo, vale ressaltar que se trata de uma média, ou seja, os resultados individuais podem também variar. Então, aqui nós temos por empresa e o efeito médio considerado. Na tabela anterior a gente tinha colocado o efeito total, e aí agora nós fazemos um desmembramento, o impacto previsto nos consumidores em alta e nos consumidores em baixa tensão, percentuais por empresa. Diante do exposto e do que consta no processo 48.500.00.502/2015-11, voto pela aprovação da metodologia simplificada de RTE, conforme apresentada na nota técnica 35/2015 da SGT, e dos reposicionamentos tarifários para as empresas listadas na tabela 5,
E aí, nessa tabela 5, nós elencamos as 58 distribuidoras que estão fazendo jus ao reajuste tarifário extraordinário. É o voto. Em discussão? Aqui já foi bem destacado, mas também só na linha de reforçar, né, a RTE, como explicou o doutor Reve e o Alisson na sua apresentação, é o instrumento que é contratualmente previsto exatamente para reposicionar a tarifa, para refletir eventos que perturbam aí o equilíbrio econômico-financeiro. E aqui realmente restou demonstrado no relatório do Dr. Reive que todas elas, o impacto que aqui estão tendo a revisão extraordinária, é um impacto que de fato perturba esse equilíbrio. E realmente a CDE, que é o principal item, como já foi explicado, a energia de Itaipu e também o efeito da energia daquela migração lá para a Bandeira, né, Reive? Aí eu acho que está bem claro numa dessas tabelas aí, que na verdade está lá no item 47, né, que ela está ordenada do maior para o menor impacto, né? Então, lá nas últimas empresas, a partir lá da Energisa Paraíba, não, antes da Coelba, né, o item energia é negativo, né? Tem outras lá pelo meio que também é negativo, excepcionalmente a CPFL Santa Cruz, porque nós tínhamos deliberado alguns dias atrás o processo ordinário dela e tinha mesmo lá já uma situação que nós comentamos na época, que na revisão extraordinária isso iria recompor. Então, tem aí um conjunto grande de empresas, inclusive, que o impacto da energia elétrica é negativo. Porque como não tem Itaipu, né, grande parte delas, e aquilo que já foi explicado, que é a parte do custo variável que migra para a bandeira, ao retirar da tarifa, ele teve um efeito negativo, né? Então, essas empresas, inclusive, aí, olhando a última, que é a CELP, que teve o menor impacto, é na medida em que o impacto da CDE é pequeno e ela não tem Itaipu, e certamente não tem, de maneira relevante, o leilão de ajuste também de janeiro, aí ela... o efeito líquido dela é muito pequeno, porque o efeito da energia é negativo em 3,43. Né? Então, aqui, esse movimento é um movimento, vamos dizer assim, conceitual, para colocar esses itens todos alinhados com o que está na tarifa e o que está sendo fixado de cota e custo de energia, para alcançar aquilo que nós temos falado, que é a sustentabilidade aí, então, pela tarifa do setor elétrico e especialmente o segmento de distribuição. Então, eu acho que com essa decisão que está sendo aqui encaminhada, ou seja, a questão do PLD que nós já vimos decidida, a bandeira que hoje foi decidida, aí, aquele aperfeiçoamento, a CDE, que ainda que seja um valor alto, impactante, aí, mas enfim, eu diria assim, uma providência que não tinha outra alternativa. E agora, repercutindo isso no processo, no movimento de revisão tarifária extraordinária, eu acho que completamos aí um ciclo em termos de alcançar essa sustentabilidade. É claro que, exceto a ampla, que terá o seu processo ainda no mês de março, por essa razão ela não está aqui sendo incluída no rol das empresas que passa pela revisão extraordinária, porque no processo ordinário vai incluir o efeito da extraordinária e o normal. Então já é claro, normal que o da ampla tenha um impacto ainda grande, porque lá vai acumular os dois movimentos, né? Mas a partir de abril a tendência é que os processos voltem à normalidade. Eu acho que a tarifa agora está em regime. E aí volta à normalidade que eu me refiro, é no sentido de, no reajuste, basicamente, ter atualização da parcela B e ter a captura daquela variação da conta gráfica CVA, que já foi explicado que ela tem mesmo essa função, e aqui nós não estamos zerando o passado da CVA. Então, evidente que pode ter algum efeito. E aquele outro efeito que é a conta CR, esse está já definido, que ela será incluída no processo ordinário. Então, claro que então, o processo tarifário extraordinário ele não modifica o calendário dos processos ordinários. Então, em abril,
teremos os processos normais, mas esperamos dentro de um patamar, vamos dizer assim, mais de normalidade. Queria também reforçar exatamente um ponto que o Romeu já reforçou, mas eu acho importante. É, a ANEEL, quando anunciou a bandeira, houve um problema de interpretação muito forte com o aumento de preço, e nós insistimos que não existia um aumento, e sim uma representação diferente. E a forma de apresentação da RTE pela relatoria do diretor Reis deixa isso bem claro. Né? Mesmo havendo efeitos que aumentam o custo da energia, inclusive no Nordeste, né, por conta dos contratos de A-1 e ajuste, você encontra efeitos negativos expressivos em função da retirada desses custos que foram colocados na bandeira. E a grande vantagem da bandeira é que lá é um custo que só ocorre se de fato for preciso, e aqui era uma estimativa. Então, você tinha que colocar uma estimativa e podia vir melhor, e aí era um desperdício, né? E podia vir pior, e aí depois tinha que carregar juros para poder recuperar isso. Então, é uma forma mais inteligente, mais transparente, e não, como está demonstrado aqui nos gráficos da Torre, teve impacto zero. O que entrou lá, saiu daqui. Não há soma de efeitos. Em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu pela aprovação da metodologia simplificada da RTE, conforme apresentado na nota TEC 35/2015 da SGT, e dos reposicionamento tarifário para as empresas listadas na tabela 5, que são todas as concessionárias, exceto aquelas que já ao longo do voto já foi explicado, que é a Ampla, pela razão que eu acabei de explicar, Amazonas Energia, Boa Vista Energia e SER, que é do interior de Roraima, e mais a CEA, né? Então, portanto, todas as demais empresas. E só um esclarecimento que, na verdade, todo o conteúdo que aqui decidimos, sob o ponto de vista da publicação e entrada em vigor, será em segunda-feira, né, que será publicado, e hoje, evidentemente, vamos divulgar, já está sendo colocado no site da ANEEL e entregue também ao pessoal da imprensa, todas as informações, de alguma maneira, que já estão aqui no voto. Mas aquele detalhamento da tarifa de cada empresa, isso estará nos atos que estão sendo ultimado para encaminhar para o Diário Oficial. Então,